mochilinha, ó, de 30 litros do Mercado Livre, R$69, saiu com o cupom. A única coisa que eu não gostei dela é o barulho do zíper, que fica encostando no outro. Ela vem com bastante zíper, né? Só que daí eu resolvi aqui, ó, coloquei umas paracord no lugar do zíper. Eu tinha mais verde, eu não sei que fim levou minhas paracord verde, agora só tenho mais duas aqui, ó. Mas daí depois eu troco caso eu ache meu rolo de paracord. Mochilinha bacana, valeu a pena. Só eu tirei aquela faixa que fica atravessando aqui e coloquei aqui, ó. Quero fazer uma mochilinha 2.5 para deixar no carro, né? O que é os 5 Cs? Todo mundo sabe ou não?